Então foi assim que a jovem Consuelo caiu nas suas garras. É, tive que ensinar umas coisinhas pra ela. Até que ela aprendeu direitinho. Calado, seu larápio. Ladrão da inocência alheia. Esse foi seu último golpe, Juca. Te dou a minha palavra disso. É, John John. E se não fosse pela tua intromissão, eu tinha me dado de bem. Foi um prazer ter entrado nesse caso. Porronca, tu viste a Consuelo? Sei lá, tá dormindo aí. Que aporrenta, dor de cabeça. Não dormiu não, homem. A cama dela tá arrumadinha e tá faltando roupa na penteadeira dela. A Consuelo fugiu de casa, mulher. Fugiu como, homem? Fugindo, mulher. Pegou a roupa e foi embora. E tudo por minha causa, mulher. Ai, meu Deus. E agora o que vamos fazer? Eu já sei. Vamos ligar pra polícia. Eu ligo. Fica, segura. É da polícia? Exatamente. Diga lá, senhor, conte-me o ocorrido. Meu amigo, a minha filha perdeu o juízo. Ela fugiu e só tem 14 anos. Calma lá, senhor, vou verificar a situação imediatamente. Depois que o senhor registrar a ocorrência, comanda a lei. Mas o senhor tem certeza que ela fugiu? Mas é claro que eu tenho certeza. Ela fugiu e tudo culpa daquele safado que colocou ela contra a gente, doutor. Mas aí então a conversa muda de rumo. Esse cara, por um acaso, é de maior? Ele não é. Tremendo cavalão. E olha, esse tal de Juca anda metido com o pessoal da pesada. Juca? O senhor, por um acaso, falou Juca? É, Juca. Isso mesmo. O nome dele é Juca. O meliante em questão já é nosso conhecido. É um golpista de primeira. Temos denúncias contra eles de abuso e sedução de menores. Mas, como na maioria dos casos, está solto por falta de provas. Cabra safado! Safado sem vergonha! E o que vai ser da minha filha, doutor? Olha, meu senhor, lamento lhe dizer, mas a sua filha está numa baita encrenca. Venha pessoalmente à delegacia registrar a ocorrência que iremos atrás deste infrator, abusador de menores. Tô indo agora, doutor! Tô indo agora! Pobre Consuelo. Inocente. Nas garras de um larápio como você. Alto lá, autoridade, peraí. Ela é que foi bater na minha porta, ou seja, ela bem que queria também. Ali é clara, meu caro Juca. Adultos como você não podem ter relações sexuais com crianças ou adolescentes. É por isso que eu estou aqui. John Johnny Jones. Na cola de larápios da inocência alheia. Juca, o que que tá pegando, gata? Juca, eu tô com fome. Deixa eu ir lá na mercearia comprar alguma coisa pra comer. Tá doida, Juca? Claro que não. Nem de brincadeira fala mais isso com Suzinha. Tá cheio de gente te procurando aí fora. E se te pego? O papai aqui tá ferrado. Mas não tem nada nessa geladeira. A situação tá difícil, gata. Ah, eu não te trouxe aqui pra minha house, então eu tô tendo mais gasto por causa disso. Mas tu nem trabalha, Juca, tu não faz nada. Cala a boca, Consuelo. Se bem que tu tem razão, gata, porque se alguém aqui vai ter que trabalhar, esse alguém é tu. Eu? É. Eu não sei fazer nada. Sabe sim, gatinha. E com o tempo, tu acaba pegando as manhas da profissão. A gente vai fazer o seguinte. Vamos dar um tapa nesse visual e vamos começar o trabalho essa noite. Calma, gatinha. Relaxa.
Deixa, deixa comigo que eu garanto. Ei, John, alguma novidade sobre o caso Consuelo? O pai dela esteve aqui. Estou justamente trabalhando nisto agora. É mesmo? Pois não parece. Não seja tolo, meu rapaz. Estamos na cola desse Juca. E nem sinal da Consuelo. Sem prova não podemos fazer nada. Mas diz que o Larápio foi visto frequentando uma boate no centro da cidade. Ponto de prostituição. Sei. Mas e daí? E daí é que ele foi visto numa loja de roupas femininas, comprando algumas peças. E a minha intuição diz que ele levará Consuelo ainda hoje na boate, direto para a boca dos lobos. Mas então é fazer uma batida no local e pronto. Você não sabe que os lobos se assustam com o barulho? Temos que chegar na surdina. Disfarçados. Disfarçado? Mas disfarçado de quê? Aguarde. À noite, todos os gatos são pardos.